E aí galera, beleza de nada com vocês? Bom, aqui no canal vocês sabem que eu sempre tento procurar alguma coisa aí no YouTube pra assistir aqui com vocês, tipo mods gráficos, GTA 5 em 8 bits, até outros GTAs como San Andreas e GTA 4, já saiu vários vídeos aqui no canal. E esse canal do vídeo que você vai ver agora é um canal excelente, o cara faz umas paradas incríveis e ele simplesmente criou um vulcão. Em Los Santos, mano. Sério, um vulcão, uma erupção de um vulcão em Los Santos. Vocês estão ligados que não existe, mas ele colocou um vulcão na cidade, ficou muito legal. Galera, outra coisa que eu queria falar, vocês estão vendo que tá estranho o início do vídeo, porque esse vídeo eu já postei faz muito tempo. Vocês vão ver que o vídeo realmente é antigo. E por que eu tô postando o mesmo vídeo novamente? Poderia até assistir novamente, eu vou postar novamente. O que acontece? A gente passou por uma fase bem difícil aqui no YouTube, onde ele acabava censurando vários vídeos. Era um robozinho que qualquer palavra que ele pegava, ele acabava censurando. E aconteceu com esse vídeo. Então esse vídeo simplesmente, dentro da plataforma, ele morreu. Ele foi desmonetizado. É como se o vídeo fosse bloqueado. Tivesse ali, mas tivesse bloqueado. E o que acontece? Hoje eu ia gravar uma paradinha do Predador aqui, que vai sair pra vocês. Talvez saia na quarta ou na quinta, bem legal. E eu tive alguns problemas, e só pra não deixar sem vídeo, eu tô repostando esse vídeo, tá? Se você já assistiu, tô aqui explicando que esse vídeo teve um problema com o YouTube, certo? Como é um vídeo antigo, muita gente chegou nova, né? Então, talvez você não tenha assistido, ou você chegou novo e viu praticamente todos os meus vídeos. Se você já assistiu, eu só peço pra você, deixa o likezinho aí, comenta, sei lá, ajuda aí a divulgar o vídeo, beleza? Caso ao contrário, assiste, que tá bem legal a erupção do vulcão, beleza? Então não estranha aí se você vê que o fundo é antigo, a imagem também. Eu tava mais velho, agora tô mais novo. Brinks, bora assistir o vídeo. Bora lá. Tá aí, ó. Present. Não, fim de Los Santos. Baseado, não sei o quê. Ó, Mount Chiliad é o vulcão, né? Só Madruga ali subindo, né? Ô, louco, mano. Bagulho doido, hein? A pessoa, um vulcão em Los Santos, cara. Ia ser da hora, hein? Ali os animais. A água tá esquentando ali. Caraca, moleque. Sai daí, seu Madruga. Damn it. Explodiu. Jesus. Nossa, moleque. Mano, meteu. Eita, derrubou o prédio. Sempre tem que ter ele, né? Não sei, os caras têm uma tara com o trem no GTA. Acho que é porque nunca ninguém conseguiu parar. Se usar mod dá pra parar, né? Mas sem mod não tem como. O cara sempre. Ah, ó, bicho. Cadê os protetores dos animais? Tá cuspindo fogo o vulcão. Nossa, mano, olha essa imagem, que louca. Caraca, moleque. Tá subindo um negócio estranho ali, velho. Ah, é a lava descendo, né? Vaza, tio. Esse cara é muito bom, velho. Olha a lava descendo.
vai conseguir, quer ver? Conseguiu. Caraca, olha a fumaça. Vai pegar no avião. Nossa. Caraca. Saiu. Nossa, mano, que louco. Evaporou. Ó o Vin Diesel. Ô, o Vin Diesel tá no... Tá na parada, velho. Olha aí. Caraca. Tá até o carro aí, ó. Nossa, moleque. Como assim? Uma mistura aí de... erupção de vulcão com Velozes Furiosos. Olha aí. Caraca, moleque. Ela dirige pra cacete, hein? Ó, tá chegando em Los Santos, hein? A lava. Caralho, malandro. Vin Diesel aí, velho. Nossa, pegou no carro, mano. Caralho. Desce, Vin. Toretto, na verdade, né? Toretão aí, ó. Ué, ficou manco, velho? Morreu, velho. Olha aí, ó. Tá chegando. A fumaça tá chegando. Normalmente aquilo ali é porque a lava tá descendo, né? Não sei, nunca vi vendo de vulcão. Mas eu faço uma faculdade de vulcão. Nada a ver. Virou filme de ação. Os caras vão sair fora, ó. Nossa, Antonov, velho. O maior avião do mundo. Falta... Ué? Os caras estão atirando na polícia, por quê, velho? Tô falando, virou um filme de ação. Vê cair aquela bagulho boa em cima? Acho que não. Muito! Bom, pessoal, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado.